uma semana a iniciar e focados. Este fim de semana estive a carregar aí nas calorias e terça-feira é que eu vou treinar, hoje é segunda-feira, não vou, só no dia das bruxas é que eu vou lá. Halloween. Hoje. Um pouco mais apanhado aí da respiração novamente, derivado infelizmente às alergias, né? E é isto. Ao trabalho. Mais logo continuar a fazer umas coisas lá por casa, organizar as coisas e vamos embora. Vamos lá ver se eu consigo resolver uma situação aí com o servidor da internet. Cortaram-me o serviço, não sei porquê. Dizem que eu tenho um valor para pagar 20,46 que não coincide com nada, nem com faturas, nem com nada. Não sei o que é que se passa para ali. E já mandei a minha mulher fazer-me esse favor. Vamos ver o que é que dá. Agora vou trabalhar. Até logo. Está quentinho o sol. Está um sol quentinho. Só que não sei como é que eu vou, sinceramente, fazer relativamente ao treino da manhã, porque eu também não estou para treinar 4 horas da manhã, máximo 1 hora e meia, 2 horas. Ainda vou ver o que é que eu vou fazer para lá. Mas já vi resultados este treino de 4 horas. Depois tenho a carregar, né? Os macros e as calorias, mais proteína, etc. E foi o que eu fiz no descanso do fim de semana. E assim, amigos. Continuar na luta, procurar os objetivos. Nunca é fácil ao início. E nunca te esqueças aí de fazer o like e subscrever, partilhar com os teus amigos, divulgar o canal. Ajudas-me sempre e vamos crescer juntos. Um abraço, até logo. Good fucking morning, god damn it. Oh yeah. Pois é, nosso Rich já cá não está connosco. Rich Piana. Good morning, god damn it. E era assim que ele dizia, por acaso tenho saudades de ver os vídeos dele. Há sempre como explorar os vídeos que ele fez, né? Mas é difícil. Oh, tenho aqui as meias em cima de mim. Hoje o dia está a chover. Coitado do dia, hoje está a chover. O dia chove hoje. E a ver se vou ao ginásio. Hoje é. Espera, hoje é quinta-feira, exatamente. Quinta-feira, dia 2 de novembro. E estamos assim, mas isto vai ser chuva de pouca dura. Vai ser só agora. Durante hoje, amanhã, salvo erro, e sábado. Vai estar assim. Fazer a minha barba, não sei se vou pôr a barbinha da hora, mas acho que sim. Eu não gosto da barba muito comprida, eu gosto da barba assim mais tipo lixa, né? Só que a máquina que eu tenho ali para parar não dá muito jeito, então quando meto aqui a máquina, que eu disse que é para parar a barba, mas leva-me a barba toda, independentemente do pente que eu uso, torna-se difícil. Dizer que aquela máquina é mesmo um operador de cabelo e um operador de barba, portanto, é mais para cabelo do que barba. Por mais que vocês tentem cortar a pente 1, 3, aqui não corta a pente 1 nem a 3, aquilo vai e leva-vos tudo, tem uma lâmina tão serradinha que aquilo leva tudo.
Bom, meus amigos, sim, mais um dia a iniciar, mais uma etapa, um cafezinho da hora, feito pela mulher hoje. Hoje vou querer falar-vos sobre um assunto que ficou aqui na minha cabeça, para vocês verem como é que o mundo vai, como é que as pessoas são. E como é que vos levam, de certa forma, iludindo a vossa maneira de ser e a vossa maneira de estar, em termos profissionais. Lá está. Eu não estou a desfazer a situação, estou simplesmente a alertar e a abrir os olhos. Eu não abro olhos. Para mim e para todos vocês que procuram trabalhar em vendas, seja por telefone ou de porta a porta. Mas é para vocês ficarem dentro do assunto, como é que gerem um contrato de trabalho, dizendo que vocês têm um contrato de formação, nem sequer contrato é. Ok? E onde tinham que vender pelo menos 3 vendas, e essas 3 vendas, se vocês não conseguissem o objetivo no espaço de um mês, mas que me tinham dito que seria 3 meses e que o primeiro mês me pagariam por inteiro e só no segundo é que eu teria que batalhar para ter as 3 e aí sim teria que lutar para obter o base. Ou seja, iríamos sempre ter o ordenado base e depois os prémios e etc. Mas caso não vendêssemos, iríamos ter sempre o base. Mas foi dito na formação. Uma formação que foi só de um dia. Tão bom. Mas és largado aos leões e safa-se quem puder. Enfim, eu tenho experiência dentária, de call center, telemarketing, trabalhei muito tempo durante esse serviço e comecei do nada. Portanto, para mim gerir uma empresa assim não é política nem é maneira de estar. E depois as pessoas têm que ser valorizadas, independentemente do bom ambiente de trabalho que se cria. Eu vou ficar dificuldade na minha dicção, não sei o que é que se passa. E depende também da abordagem que se dá, da clareza com que se transmite as informações. E foi péssimo. Ou seja, dizem uma coisa, depois é outra, depois é outra, e tentam vos iludir e vocês trabalham de graça durante um mês ou 3 meses. Né? E se não cumprirem esse objetivo das 3 vendas, chapéu, adeus e até amanhã, e nem sequer recebes nada, nem o subsídio de transporte te pagam. Dizem que estás com um contrato de formação e não estás com um contrato nenhum, nem sequer está lá o vosso nome, não está lá nada. Mas eu depois falo convosco sobre isso, até porque eu tenho ali o dito contrato que eles dizem que é formação, que nem sequer contrato é. É simplesmente uma informação à qual eu assinei e com isso tive conhecimento. Exatamente. Não é reconhecimento, é tive conhecimento das medidas que eles aplicam, nada mais. Portanto, nem contrato é, uma pessoa estava a trabalhar de graça. Ainda fiz bastante trabalho, mas eu depois vou expor isso tintim por tintim, com muita calma, só para vocês terem a clareza do que é que se passa neste Portugal e o que é que o governo exige das pessoas e permite que aconteça. Sim, porque isto, a empresa que eu estou a falar é PT Comunicações e é da parte da Mel. Amigos, para já fico por aqui e é só. O dia está a começar, vou-me focar naquilo que tenho que fazer, os objetivos, não sei o que é que vou fazer, se vou ficar por casa a ajudar a mulher, ou se vamos treinar, vamos decidir ainda. Daqui a pouco a gente já fala. Bom dia. Alegria. Mais um dia a iniciar, mais um dia. Aqui com a mulher, vamos às compras. Como eu tinha prometido,
E vamos comprar algumas coisas que são lixo para eu comer. Eu estou a precisar de energia, né? Segunda-feira foram 3 horas a treinar, sexta-feira mais 4, faz 7 horas, portanto equivale a um treino por dia, né? Pois. Então agora vamos comprar as coisas que são necessárias e vocês vão já acompanhar. Vão ver as compras. Até já. Bem, agora bloqueei um bocadinho. Vou começar a gravar. E cá estamos a comprar os ovinhos. Vamos ver se está bloqueado. Para o gel, ver se está tudo em forma. Vocês podem ir. Duas dúzias só, pelo menos para já. Deixa eu ver. Tudo ok. Este L parece-me um S, mas pronto. Hã? Está aqui disfarçado, olha lá, comparado. E este também, ó. Estão aqui disfarçados. Comprar ovinhos. Ui, já está rachado, ó. Está a ver porque é que eu vejo sempre? Este. E este também. Está bom? Está bem. Vamos trocar. E mais um pi, tiras este aqui e metes aqui. Já estão aí as duas dúzias? Epá, é dúzia e meia, vá, duas dúzias e meia. Sim, está feito. É? Estes estão bons? Ainda não vi. Estes estão bons, é este que eu escolhi agora. Vou já pôr dentro do cesto. Parece um pio. Dá-me um passarinho. Dá-me um passarinho. Olha, isto é linhaça, né? Amarelo. Diga. Também estamos a precisar, né? Mais o quê? O germen trigo. Olha, agora vendem assim. Estás a ver? Que giro. Sentiste bem com isto, não é? É? Olha lá, mais um. Foi. E mais. O que é isto? Sementes de sésamo também é bom. Um girassol. Chá branco. O que é que o chá branco faz? Chá branco. Isto tem o quê? Caminheta? O que é isto? Então não diz o que é. Ah, chá branco, só diz chá branco. O que é o chá branco? Isto é folha de quê? Ah, tem louro. É, louro. Yeah. Chá branco. Está bem. Não nos parece, não? Sem açúcar, esta é boa. 2,09€. A gente lá tem esta, né? Esquece, também já sei onde é que é de comprar. E é só, vamos ali ver mais qualquer coisa. Rapidamente. Mexa vermelha. Tem alguma salada, não? Salada. Salada de alface iceberg. Chegamos ao iglu. Parece-me bem. Isto é só alface. Né? Alface frisada. Yeah. Espinafres. Epa, isto é bom. Espinafres tem que fazer outra vez. Deixa os outros estragar. Já vão lá para o lixo. Aromática, não. Esta também não gosto muito. Sou sincero. Né? Vamos provar assim. Tricolor ou gourmet? Mais a tricolor. Vai a tricolor. Pronto. É só juntar e pronto. Olha, para dar o cavalinho. Oh Carlitos, olha o cavalinho. Ele sabe o que é. Depois faz lá o nome dele, partilho lá para ele ver. Ele diz o cavalinho.
Queijinho ainda há, né? Ah, a Coca Zero, mas não é desta. É verdadeiramente Coca. Apesar de. Não, essa é zero cafeína. Agora esta aí. Dá-lhe uma dessas só para comparar o preço. Claro que isto é Coca Zero. Isto é Coca-Cola Zero. E esta é a cola do dia. Vamos comparar. Zero, zero. Isto tem 1 kcal por 250 ml. Esta tem 2 kcal por 200 ml. 0,2 de carboidratos. Este aqui não tem. Tem zero. 0,2 gramas de açúcares. Este aqui não tem. Comparação, não é? Este aqui tem 0,06 gramas de sal. Este tem 5. Portanto, este aqui ainda tem um bocadinho mais calorias, pouquinho, uma caloria, o resto de carboidratos e açúcares. Também é possível beber e é mais barato, porque é 1,08€. E são 2 litros. Vou experimentar esta só para ver se é bom. Tenho quase certeza que sim. Mas, né? Só para variar. A minha mulher também bebe. E além disso, a Coca-Cola Zero, não desfazendo, só tem 1,75€ por garrafa. São 2 litros e é 1,08€. Esta é 1,77€ e é Coca-Cola Zero. Experimentar e vejo. Ah, isto eu também quero. Pepsi, claro. Deve ser bom. Deve ser muito bom. Chega a quanto? Coca Zero, com mais litros. Salvar uma. Ah, esta diz Portugal. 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 Levar uma para a coleção. Jack Cutler bebe isto todos os dias. Pepsi, Pepsi, Pepsi. Yeah, pega aí. Um iogurtezinho. E mais. Agora vou ficar por aqui para não gastar muito. Daqui a bocado a gente já volta. Desliga. Já comecei a beber isto, que eu estou desidratado, acordei com a boca bué seca. Aqui mais coisas e agora chegamos à parte das Oreos. Estas são as Oreos do dia. Depois dá as Oreos originais, 1,29€ o pacote. Isto tem dobro de creme. Tão bom. Qual é que levas? A duplo creme ou a Oreo original? Ou estas? 120 gramas, 185 gramas, 154 gramas. Acho que é opcional. Vocês podem comprar a chamada marca branca, que é praticamente a mesma coisa. Claro que não é a mesma, o mesmo sabor, mas é praticamente a mesma coisa. O que interessa. Também tens aqui a original, 1,05€. 5 saquetas. Pois, mas essas já sei quais são. Havia umas dessas com cobertura de chocolate. Na América tens um corredor igual a este inteiro, só com a diversidade de Oreos. Loucura, não é? É mesmo para chegar lá e tipo, é isto tudo, vai tudo já comigo. Ai, então, por exemplo, vamos já aqui verificar. As Oreos originais em açúcares por 11 gramas, que é bolacha, 1,1. Já aqui, 4 bolachas diz 21 gramas. Se formos a calcular, é quase a mesma coisa. Sendo que as originais têm menos sal. Ou, não, não tem, não. Não tem, não, senhor. Vamos gramas. Pronto, bloqueou. Ah, está a direita outra vez a bloquear. Será que está a filmar ou não? Isto está a bloquear muito. Tá. Ora, eu vou 0,90 gramas de sal. Estas têm 0,94. Proteínas têm 5. Estas têm 4,1. Açúcares têm 38 gramas. Esta tem 38,2. Carboidratos 66,1. As Oreos têm 69 gramas. Gorduras saturadas não. Estas têm 11,1. 20 gramas de gorduras. Aqui tem 24,2.
Mas aqui tem um produto mais bolachas por menos dinheiro. Só se compararem tudo isto, compensa isto. Obviamente que sim. O pãozinho, exatamente, é isso mesmo que eu ia dizer. Pão com cereal, falso magro, pode comer, ou mesmo o ectomorfo. Faz muito bem. E ajuda-vos a ter uma manutenção melhorada e uma melhor recuperação também. E aí é que tentação. E eu adoro estes Shop Delis. É isto, eu comia isto quando era puto todos os dias. Caso não se lembrem, mas os E-Man vinham em bolinhos como estes. Lá as borrachadas dentro do pacote, mas individuais. Quanto é que é isto? Não diz? Oh! Eu queria saber era o preço disto. Qual é o preço disto? Não diz? Hã? Não diz manhãzitos. Manhãzitos e manhãzitos, não diz mais nada. Isto é só para comer de vez em quando, não é? Gordura vegetal. A palma é que é uma treta, isso é uma grande treta com óleo de palma. Laticínio, ácido ascórbico, frutose, leite magro em pó, proteína do leite, fosfatos de sódio. Ah, isto dá. Ovo. É só de vez em quando. O de vez em quando é hoje. O dia do lixo. É que eu estou a salivar coisas assim, o corpo está a pedir, né? Uma vez por semana a gente pode fazer mais neiras. Hoje é dia disso. Para recuperar então não há nada melhor. Tá. Agora vamos pagar. Né? Ali estou eu no vidro. Ainda falta as bananas. Hoje estou vestido à América, espera aí. Vê se eu consigo arranjar aqui. Estou vestido à América. Os calções e tudo. Ó. Calçãozinho da América. Não é que eu seja a favor das políticas? A liberdade, sim, agora. Sabe como é que é? Mas em termos de trabalho, condições, vida pessoal e familiar é diferente. É muito mais avançado. E eu a salivar com estas coisas, eu passo pela comida, estou-me a babar todo. Olha, estão aqui bananas, estão aqui. As bananas. Estão aqui, amor, ainda no saco, na caixa. Estão aqui em baixo. Aqui. Espero que os sacos. Apanhar bananas. Perdão. Olha, isto é que. Não sei o preço. Está aí algum exposto? É bom. Isso é para pôr um copinho de água de manhã. A lima sempre é mais ácida que lima. Mais antioxidantes que outra coisa. Olha, ainda estou a olhar aqui para serem expostas. É algo que eu abacate. É o abacate. Abacate, também podem comer. Testa a fruta congelada. Posso ver congelada, fica toda molhada, mas porque as vontades não entram nada. Está feito. 4 caixas de bananas. Sim. Peguei. Muita força em cima dos ovos. Vou dar isto na mão. Já está tudo certo? Então vamos ficar por aqui. Tchau, meus amigos.
aplicação é muito gira, mas pelos vistos o telemóvel fica lento para caraça. Uhum. Vou tirar esta merda. A lua está cheia. Mas não é sexta-feira 13. É às compras com a família. Ai. Não para... Então, vai. Ai. Ai. E sim, estive a comer uma empada de galinha. Está aqui para com chorizo. Minha mulher está-me a tentar com esta treta. Mas não vou comer. Lua cheia.